Bom dia, graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus o Cristo. Em Josué, capítulo 1, verso 9, está escrito assim: Não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não temas nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Amém? Pois é, com esse texto, nós vamos falar um pouquinho sobre ter bom ânimo. No coração de Cristo, onde reina a paz e a harmonia com Deus, nunca houve uma alma batida por ser censurado ou por decepções. Hoje, muitos de nós que professamos ser seguidores de Jesus, não seguimos o mesmo exemplo. Muitas vezes estamos ansiosos com os nossos corações conturbados. Ficamos tristes, muitas vezes até o ponto de abandonar a fé por conta de decepções com alguma pessoa, seguindo o exemplo de Cristo. Para andar nos caminhos que Deus mandou, nós temos que ter bom ânimo. Como o texto diz, nós devemos ter bom ânimo, não temer nada, não nos espantar, porque o Senhor está contigo, aonde quer que nós andemos. Mesmo quando Jesus sofria, como já disse, ele tinha bom ânimo. Nós muitas vezes estamos inquietos por coisas que podemos relevar. Por coisas que nós precisamos apenas é orar e pedir a Deus que nos dê sabedoria. Devemos deixar de olhar para nós mesmos e olhar para Cristo. Encontrar força no Espírito Santo de Deus para levar uma vida humilde, altruísta. Uma vida que seja uma vida sábia, uma vida de perdão. Uma vida de amor ao semelhante. Em Cristo nós encontramos paz, encontramos quietação, encontramos sabedoria e bom ânimo. Coisa alguma no mundo pode nos entristecer quando Jesus alegra o nosso coração com a sua presença. Nós devemos andar na presença de Jesus e nós seremos alegres. Por mais que a vida seja confusa ou por mais que as coisas sejam complicadas, nos sentiremos protegidas na presença de Jesus, confortadas, renovadas, transformadas. O conselho é trabalhar e orar, e crer de todo o coração que quando nós pedimos o auxílio de Deus, Ele nos dará. Amém? Que tenhamos todos bom ânimo e que descansemos em Cristo todas as nossas agruras. E com certeza, Ele nos dará força e alegria, porque o seu sacrifício na cruz foi perfeito e eficaz para a nossa salvação. Amém? Aguardo vocês amanhã para o nosso próximo encontro. Até lá!